Salve, salve, rapaziada, tudo bem? Aqui é o Ares e nesse momento aqui na campanha, moleque, as coisas estão chegando no patamar mais alto que a gente pode imaginar de uma guerra geral. E essa guerra geral tem tudo para levar ao caos. E o caos que a gente fala não é o caos dos guerreiros do caos, mas o caos de uma guerra sem fim. E assim a gente está carregando, olha. É, vamos construir entreposto. Goiá. Prepare your master's chambers. Tsarina Catherine of Kislev. My rule, my decision. Pledge your obedience to me. É, eu não posso fazer recrutamento de regimentos renomados no momento, mas... Kneel before your queen. Posso recrutar uma unidade de elite aqui. Olha, que dá pra ganhar, hein? Eu acho que dá pra ganhar sem perder a unidade. Trabalhar direitinho aqui essa defesa. E é campo aberto. E a gente vai pegar os Magarunas. Ô louco. Vai ser bonito, hein? Receberei o reforço de 600 homens. Deu errado, hein, tio? March through this freeze. I thirst. The doctor not Kislev. Começou. Já era. We must take you as a challenge.
Olha isso, mano. O cara ficou parado aqui, ó, tomando tiro. Já foi, já foi, já foi. Cara, a melhor coisa que eu fiz foi colocar esses malucos de bucha. Muito dourado, ó. Ó, os arqueiros de bucha tomando pancada. E a gente, olha, lutando. Estavam se achando, né? The Motherland's finest! Purge them! Ancestors of Kislev, to me! Kislev stands against me! Force and teeth! Face my wrath! Mother of E aqui também, olha. E aqui a gente acabou vencendo. Vitória incrível da gente aqui. Matou ninguém. Compensação se infantaria aqui, ó.
Esses foram os guerreiros do caos que lutaram melhor, hein? Matou só 8. A guarnição morreu quase toda, né? I cannot kill those with their hands tied. E com o resultado aqui, a gente já... A plataforma congelada foi sobreviveu, né? Vai dar pra gente poder recrutar mais tropas. Evitar... A destruição total aqui do nosso exército do norte. A gente tá mantendo a pressão aqui. Porque de Katai pra cá tem um, é como se fosse da China pra Rússia, né? E não para de chegar inimigo, olha isso. Mother Ostankia. Just an old woman. Warding Kislev from chaos. Kislev's strength is its endurance. Only bring the best. Esses caras aqui não adianta, né? Melhor recrutar desses. Boris Ursus himself. Tsarina Catherine of Kislev. Meu exército principal venceu. Olha, 56 mil. Goiá. O exército tá chegando aqui, né? Goiá. Uma marcha é terra, né, meu filhinho? Eu poderia ter ido mais rápido, né? As coisas... Highborn son. Tsarina Catherine of Kislev. Someone wants to get infected. Subir aqui um pouco a guarnição. Até mesmo para evitar, né? Do not tarry. This shall be Catherine's seat. Bom que dá para chegar. The Tsarina. Há tempo de defender, né? Passagem de turno aqui de boa. É, tem que ser na área da defesa, né? Província acima de tudo. Decisão dele. E agora, eu preciso de um pouco de tranquilidade aqui para pensar. Olha, isso aqui tá em guerra, são nósticas. Deixa eu entender isso aqui. Quem tá em guerra comigo?
eles. Ok. São todos os... os fãs dele aqui, né? Todos os fãs deles. None shall question me. I will make it so. Strike them down at once. A plataforma congelada já foi. My eyes are on the prey. Pô, tá de brincadeira. Você nesse nível todo não conseguiu matar. For Kislev. They will fear me. Porque até se um desse nível todo aqui não conseguir, é sacanagem. Infelizmente, acho que a guerra contra o caos vai ser muito maior. Não tô vendo muita solução, não. Born to power. My decision is law. A bold strategy. Frost Maiden. Blizzard claim them. Boa. Obtain exquisite trophies. Ulrika Magdava. Stay in my stead. Curdling milk. Troops win battles, but magic wins wars. Precisava do canhão. Dois canhões daquele ali, olha. Resolve tudo. Subir aqui também a questão da... Cara, economia tem que ser a base. A gente precisa de dinheiro, até porque a gente vai recrutar mais tropas ainda. O recrutamento não pode parar aqui em momento nenhum, porque, cara, no dia que eu parar esse recrutamento, a gente vai tomar ali uma pancada deles. High Priest of Ursun. Lord of all. Defy chaos. They invite death. Deixa eu ver aqui. Champion of the lady. Nos acordos Celeste rápidos. Meow ye. Yes? Hero flesh. For now. A probabilidade de Esha é muito baixa, até porque... Caraca, esse é um segundo mais forte, né?
É isso que quebra. Quem tá como mais forte do jogo? Nem aparece, Sylvanas. Devourer of Light. Caraca, a Sylvanas deve estar estuprando o Império. Essa guerra contra o Império deve estar sendo horrível. Yes. Eles estão em guerra com um esquisito. Highborn. Caraca, os elfos da floresta. Ah tá, não. Me surpreendeu eles aqui, né? What? Surpresa total ali. Quem mais me odeia? Legião do Caos. Tá apanhando pra gente a beça, né? Centésimo turno e a gente tá aqui, olha, ganhando aos poucos. Questão dos seguidores foi o que eu falei até no início. A gente não precisava nem ter muito medo. Porque eles vão pro saco mesmo, né? Então... é só questão de tempo. Aqui, olha, é muito perto. Ah, meu irmão. Tem que invocar a Terra-mãe. Bow to me. Cut them down. Courage. Low. Cara, eles nem tiveram chance. Our taxpayers. Excellent. Kislev's chosen. The lost Tsar returns. Warding Kislev from chaos. The Ice Court shall provide. You are not favored by Nurgle. Kislev never falters. The motherland grows. One land. Coração dos caras, meu irmão. So hang at your peril. Inhabit this hovel. Se eu não chegar lá, eu vou ferrar, eu vou me ferrar. Kislev's strength is its endurance. Roofs, walls, stone. How unbearable! No. E aqui a gente. Ursus himself. I have missed such comforts. Gospodar by blood. A symbol of my unparalleled authority. Essas melhorias aqui vão me ajudar. Aumentar o crescimento aqui. Decreto disponível. Subir também aqui o poder da igreja. E encerrar aqui o nosso vídeo, gente. Um forte abraço para todo mundo. Se inscreva no canal do Ares. Fui.
Isso aqui a gente pode deixar pro nosso próximo vídeo, né? Já ganhou desse cara uma vez aqui numa batalha bonita, né? E a guarnição vai trazer um exército bonito pra acabar com ele. Então, gente, é isso aí. Um forte abraço. Fui!